E aí, Zero Sharp, beleza? Na verdade hoje esse é outra coisa, esse é o Resident Outbreak. Mas eu não tô conseguindo baixar, cara. Peguei em vários lugares diferentes. Não sei se é minha internet, mas tá tudo lento pra caralho, demorando muito pra baixar. Eu vou deixar pra outro dia, combinar com o cara outro dia. E aí botar qualquer coisa, tá ligado? Demorei até pra começar porque eu tava esperando que fosse terminar, mas. Pelo vídeo vai não. Era de Play 2, é. Você vê, eu baixei 300 MB só, pô. Deixa tá toda. Bizarro. Sejam bem-vindos. Ô, amizade. Imagine comer a tia do Pá. Edric, valeu pelo sub, Vou amizade, 13 chegar, hein? meses. Grande mestre, Xion de Ares, antigo mestre santuário. Fala, Eric Meijia. Cartagens. Boa noite, amizade. E aí, Eu? Samikage? Trivado. Eita, acabei de lembrar, tem um áudio que eu não fiz ainda. Os caras estavam pedindo, né? Deixa eu aproveitar esse tempinho aqui. O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Ô, amizade. Deixa eu criar o áudio aqui, peraí. Eu copiei já, mas falta criar. Deixa eu criar aqui, a galera tava pedindo. A galera não, né? Uns três cabas pedindo. Normal File 2, sei nem o que é isso, Zero Sharp. Eu tava baixando um, acho que era normal. Não tinha nada dizendo File 2, não. Peraí, vou trouxer a cantar. Que eu vou tentar. Vou ouvir o áudio aqui pra criar. Peraí. Sejam bem-vindos. Mas venham. Comer a tia do Batman. Hyrum. Hyrum virou o patrão dessa bagaça. Noite, amizades. Fala, Hyrum. Beleza? 11 meses já, brother. Daqui a pouco. Brau, boa noite, man. Valeu pelo sub. Deixa eu só criar um áudio aqui rapidão. Tá, vamos lá. Temos comandos, hein? Ai, morreu! Pera aí, tá alto pra caralho. Tira a mão! Animal! Achei o animal. Animal! Animal! Para animal, não é assim não que eu quero. Deixa eu cortar bem direitinho. Animal! Achei, achei! O que ela achou? Animal! Tira a mão daí! Trasteira mundo aí. Burrão! Vamos lá, os caras são foda, essa ideia. Os caras querem me xingar por áudio e se fuder também. Não, burrão! Deixa eu ver aqui. Animal! Burrão! Pronto, animal burrão, ficou assim. Não. Burrão! Tem um isso aqui que eu quero entender. Animal! Burrão! Pronto, tá ótimo. Deixa eu só aumentar um pouquinho. Desculpem os meus modos, mas minhas hemorroidas estão um pouco secas. É, porque quando minha hemorroide ficar seca, dá nisso. Seia! É você! Porra! Daqui pro Seia já é osso, hein? Pera aí. Deixa eu só botar parada aqui. Vai ficar um pouco estourado, mas vai ficar feliz. Beleza. Terminando de criar, peraí. É audio sub, né? Animal burrão. Diz que se escreve mesmo. Sub. Botar o cooldown de 1 minuto. Caçar o áudio. Putz, tá lá em. Não, da DG. Documentos, Audacity, Fabiola.
Agora a Carol, a Jet Set Radio, Alibaba, Alibubu, Animal Burrão. Animal Burrão! Sejam bem-vindos. Mas venham. Comer a tia do Batman. FGN Lopes virou patrão dessa bagaça. Ih, rapaz. Wagner Lopes, valeu pelo sub, amizade. 8 meses. 6 meses ou mais. É muito animal velho, pô. Passou 6 meses e virou animal idoso. Tô na hype train, sabe? Nem tinha visto isso. Amizade, vamos começar aqui logo. Deixa eu mostrar minha face. Vou pagar. Opa, amizade. Eu tô com a tara desse Streets of Rage 2. Peguei um pouquinho o Max pra jogar. Ela é legalzinho com sua porra. Ela é bom, ela é boa, ela é boa, ela é boa, ela é boa, ela é boa. Fala, Lobão. E aí, Wesley, como é que você tá? Ó, que meu filho, uma oi. This is a hip train. Hip train, hein? Beleza? Deixa eu. Putz, coisa pra caceta aberta aqui, peraí. Tá, cria um novo áudio que é exclamação animal burrão, beleza? Eu acho que é isso. Testa aí. Eu vou botar. Depois você me lembra de eu botar em algum comando essa porra. Vamos começar logo que já tá tarde. Animal burrão! Sejam bem-vindos. Mas venham. Comer a tia do Batman. Caralho, quem é a tia do Batman? A tia do Batman se lascou. Diego Espindola Games virou patrão dessa bagaça. 14 meses, bora dobrar a meta. Ô, amizade. Animal burrão! Diego Espindola, pô, valeu, me. 14 meses já dá pra cobrar aluguel, né? Cadê Streets of Rage? Vai pra sub. Foi só jogo de porrada. Que foi o que deu pra improvisar de última hora. Beleza? Aí, vou pro pau. Eu sou café com leite. Eu vou botar a dificuldade normal mesmo. Como é que tá o som do jogo aí? Não sei, eu acho que deve tá baixo. Hardest é foda. Será? Hardest. Faz o seguinte. Eu vou no hard, se eu morrer eu vou diminuindo, até ver se eu zero, beleza? O som tá baixinho. Não, vou começar daqui, ó. Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, né? Tan, tan, tem que tá bom. Tem que tá baixo, né? Pera, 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 pera. Que gargal tan, tan. Do carai. Ainda tá baixinho? Sério mesmo? Mas tá falando do áudio ou da música? Agora tá bom? Um realzinho. De R$2. Tem um delay, é. Max, porra. Tô aprendendo a jogar com ele. E tem o som das porradas também, né? Mas vamos vendo aí. Se ficar muito alto, vocês avisam. Vem. Na porrada, não tenho limite. Vem cá. Olha, vem, olha aqui. Encosta aí, porra. O cara não encosta aqui. É, vem cá, gole, gole. Os caras não deixam bater, pô. Só na banda. Esse é o pior ataque. Vem cá, meu irmão. Lau. Se eu tivesse falado, não teria entendido. Lau, vem com o pai. A rachadinha dele ajuda pra cacete, meu irmão. Mas é meio lento. Uria! Pra trás. Toma, mano. Achei. Achou errado, otário. Uma coisa que eu achou uma pena. Porque o alcance do ataque do braço dele é muito curto. Pra um cara lentão, isso é uma bosta, tá ligado? Cara, um braço desse também que ele quer fazer assim. Quer cortar manteiga.
É porque, sem brincadeira, esse jogo, eu não sei jogar com skate. Aí, tipo, 90% da galera joga com Axel, porque é mais fácil. Porque é um personagem diferente. A Blaze, ela é legal, mas... 151 virou patrão dessa bagaça. Genissalha, valeu pelo sub. Não é vida. Não é vida, rapaz. Mas aí, a racheirinha. Até o Mark de Liz, eu não deslizo mesmo. Liz é melhor. O guarda Blaze, né? Fala pra você. Legalzinho, mas ela grita que só uma bichinha. Vai o quê? Toma. Vem cá. E tem muito agarrão, pô. Isso é massa demais. Ó, esse suplex é lindo. O cara já foi o life dele. Já foi pra Jesus. Galcia. Gal. É por isso que eu tô falando Galcia. Gostou do vídeo? Foi de nada. Ó, sexta-feira, ó. Já fiz mais dois vídeos. Assim, o Mega Man 8 já tá feito. Sexta-feira, brother. Segunda-feira eu fiz um jogo de pancadaria. Não sei se a galera conhece. Vai ser pra outra segunda, né? É o Dark Pirates. Dark Water Pirates. Pirates of Dark Water, eu acho que é isso. Mas era um desenho que eu nunca assisti. Eu super entendo. Olha pelo sub, Janissary e Pilum é vida. Toma. Blau. Vem cá. Vem com o pai. Sai, porra. É salmbrado, né, Joel? Isso que até com vontade de jogar no 4 com ele, né? Que tem ele agora, né? Nunca vi o desenho também não, os caras pediram pra caralho, meu irmão. Aí, puma em punha. Não me interrompa. Meu irmão, ele dá a cabeçada de um cara e pega ele em dois, pô. Não é bizarro. Cláudio, você. Acabou, Jack. Opa, essa manga. Max of Rage. Cara, eu sempre achei ele uma bosta, o Max, por causa disso aqui, ó. Eu não sabia os agarrões, aí ignorei ele totalmente, meu irmão. Mas quando eu comecei a pegar pra jogar, eu vi o cara jogando, na verdade. Fiquei, puta que pariu, que massa. Eu não vou pra cá, não. Vem pra cá. Que é isso, rapaz. Sou veterano em Streets of Rage. Pô, joguei um. Bom. E o 4? Abaixa aí! Eu vi que o desenho era na Barbera. Que bizarro, da galera da Barbera foi um negócio de meio ação. Sem ser Space Ghost. Cá, vem com o pai. Toma. Melhor isso do que Vratapá, tá ligado? Vratapá é chato pra cacete. E é bom esse ataque, pô. Ele deixa o cara estunadozinho, aí você já pega e agrada. Brau e pronto. Fala, Rony, beleza? Tô tranquilão. Novo filme. Cara, pior que eu não assisti o novo filme. Os caras estavam meio fielzão, né? Nossa, a cotovelada de trás pega no cara. Os caras estavam meio fiel ao jogo, né? Menos o Leon. Mas aí eu não sei o enredo, né? As paradas. Por mim pode botar o Michael Jackson pra fazer o Leo. Ficar bom. Jogou meu Vatapá. Ele é feijão. O Vatapá é. Me ajuda da Carajé. É um dos ingredientes da Carajé. Deve ser feito de feijão essa porra. Feijão, carne, sei lá, você. Você acha que não. Morrer do quê? Pau. E... Paral. Que delícia. Toma, delícia. Que é isso?
isso, moça? Já foi pra Jesus. Tem Hadouken? Hotel? Trivago. É, então vou baixar, porque os caras não avisam. Eu vi que você falou abaixa aí, mas não sabia o que era. Vou deixar no 10 aqui. É porque só a música solta, nas porradas fica difícil. Vê aí se melhorou. Matar esses caras logo. Vou pegar ele. Pô, esse cara era bom pra matar na porrada, né? Ué. Você viu o life comendo dele? Isso aí no sono foi glitch. O cara defende e se come todinho. Toma. Barbom, tomou no rabom, amigo. É que ele dá um dash. O cara fica tentando defender. Fica... Por favor. Aí você acaba, pô. E aí, Lucas Breno? Poxa, sou eu. Fala, Lucas Breno, você sou eu? Mas ficou bom o negócio do Resident lá, pô. Não vi não. Eu vi que a Monique postou um negócio de sei que lá sem spoiler, mas não assisti não, porque na verdade não tem muito interesse em filme de Resident não, pra ser bem sincero. Achei uns primeiros lá meio bosta. Não tenho muita vontade não. Eu fui muito fã de Resident também. Opa. Toma. Oxe! Que pode. Só no carrinho. Uriá! Sou The Rock. É, se não tiver M3 pra mim não é nem filme. Toma aí. Licença. Bonitão. Brau. Sejam bem-vindos. Era Mega Drive, Wesley. Isso é Mega Drive. Felipe Underscore. Mas tá melhor agora, Ed, que é o bagaça. O amizade, Felipe Underscore. Valeu pelo sub, amizade. Quando tiver só. Ica. Pera aí, que foi confusão aí. Pera aí. Eita, não! Enquanto tiver só com o inimigo, dá 2 joelhadas e 5 cocão. Ah, o cocão é aquele blá, blá, blá. Sim. Eu vim ver uma coisa. Puxa, eu gosto disso que é gostoso, tá vendo? A pica da bomba. Pela lança de fera. Dinheiro é bom. Puta que pariu comigo. Opa. Vamos ter roupa, caralho. Assim, né? Porra de Peter Parker. Não me interrompa. Vem pra atrapalhar os outros. Ah não, cara, tem uma cura acho que daqui a pouco. Tu viu aquela Super Mario RPG, né, Donato? Aberto a Fire 4 é tenso pra fazer nesse esquema. E... Vamos aí. Fale com isso, negócio de empurra. Cara, essa... Ô, amizade. Pera aí. Para com... Aqui, só na slide. Vai comprar o ingresso? Porra, aí sim, você vai contar pra mim, viu? Ô, Thiago, mas eu... é melhor do que... Mega Man 8? Mas como é que você vai fazer, Thiago? Porque eu fiz um vídeo do Mega Man 8. Aceita a feira, e aí? Vai farrapar? Mas é de noite, não existe. Se existe Super Mario RPG...
porque não existe espécie de RPG? Boa pergunta. Boa pergunta. Toma. Ixi, que fuleiragem. Tá com bispo? Meu Deus, velho. Licença, pessoal. Calma. Toma. E Blau. E aí, Glauber? Tô tentando um hard dash aqui, eu treinei só um pouquinho, não... Testei meio que a primeira e a segunda fase, mas o resto não... Tô ligado, não. Principalmente que esse chefe, eu apanho muito dele. Esse daqui. O voador, eu não sei matar. Eu vi o cara fez uma puta quick kill com o Max. Porra, filha da puta. Pior que aqui é o frango já, eu acho. Para com isso, pessoal. É não, maçã. Dá pra dar um soco no bicho, hein? Filha puta é uma. Não, tu não vai fazer isso comigo, não. Não vai foder a minha maçã, não. Sai. Não, filha da puta. Fudeu minha maçã. Breno, acorda, viu que eu sou bonita. E tenho altas oportunidades de pegar a frente. Vou falar buzzer aí. Porra, bicho. Filha da puta, fudeu minha maçã. Uma dessas. É. Passa não, ó, o frangão. Pegar logo do jeito que eu jogo. Como é que faz aí pra matar esse bicho? Era esquema. Porra, muito lento também. Abaixa aí! Oxi! Me pegou, pô. Como é que eu pego ele? Ah, Deus. Poxa, o Mario perdido, não fez nada. Não existe, cara. Como é que ele pega no meio do combo? Pra cá, vem. Poxa, como é que erra? Poxa. Pra cá, vem. Bora. Ele é especial, não é possível. Tomou. Para de me chupar! Vou morrer! Sim, e ajudar a corrida mesmo. E ajudar. Só era que não usa capa. Ixi. O Coragem foi um Pokémon Diamond. É Brilliant Diamond ali, foi Coragem. Viu? Esse Pokémon RPG ainda é legal. Mal. Mas não foi a vida só, não. Às vezes os caras acham que eu sentei uma vez e só levantei o rabo 8 horas depois. Não foi assim, não. Não foi assim, não. Tem umas 3 paradinhas ali. Eu não ia aguentar, não. Cuidado, é tipo, é na nuca mesmo, tá ligado? Foda. Deixa eu olhar no pulso aqui. Umas 5 vezes, caca. Ó, esse aqui é foda, o cara faz agarrar um em um e pega em dois. Gagalzinho aqui. Mad Max. Eu devia ter procurado esquema de fazer com mais vida, né? Pra pelo menos eu aguentava. Vamos lá. Quantos contos tem esse jogo aí, bicho? Tem que contar pra caralho, tem que ter uns 20 contos dois, senão vai dar ruim. Nem tem Berlanda no arcade, os caras tão viajando. O sonho da galera da SEGA. Toma, SEGA. Eu acho que a SEGA tem umas ideias tiradas do cu. Tipo, bota o Ada, aí tira o Ada. Bota o skate, porque não é irmão dele. Grande merda aquele babaca. Aí pronto, bota mais não. Aí botou o Max
Mas tem uns ataques legais. Aí tirou o carecão lá, carecudo, velho. Nada a ver da porra. Aí chega no 3, bota pra jogar com porra de canguru. Não bota pra jogar nem com Ada, nem com Max. Aí você fica aqui. A galera tá louca. Ela tá com a ideia onde, pô? Parar com isso. Toma. Meu irmão, me deixa em paz. Povo chato. Olha o povo chato. Toma. Blau. Vai o quê? Toma. Ui, que delícia. É um puta life mesmo. Que Hagar é esse? É o filho do Hagar. O Raguinho. Raguinho é foda. E aí, tem que. Raguinho. Eita, pior ataque pra começar com só com galera. Vai. É só no 3 que tem aquele pontinho de ganhar estrelinha. Eita, eu segurei o ataque. Morreu, botou outro só. Boa amizade. Na faca. O Hagar Ronaldinho sócio. Esse Toté. Não sei se o Max tem um golpe infinito, não tô pensando aqui. Esse som da porrada do Street of Rage é muito gostoso de ouvir. Porra. Agarra aí, meu! Por que que não agarrou? Toma. Sou o Zaco. Dark Souls 3, saudades. Putz, Dark Souls 3 foi bom. Pô, aqui tem uns ninja filha da puta. Não tem não como saltar, né? Não, eu falo por cima do cara. Tipo de um. Menino de boné pra trás que atira. Eu sei qual é esse jogo, nunca zerei. É o. A galera sabe o nome do jogo. Não é Bubble alguma coisa não. A galera sabe aí do chat. É da Capcom, inclusive. Um amigo eu tinha nos piratinhos dele. Era massa que é de dois, que fica tendo pra cima, tá uns arpão e tal, é massa. Clonou não, pô. Toma. Vai o quê? Vai muito. Oxê. Sou ninja, velho. Sou Hokage. Dá até baiô, porra. Tá até baiou, carai. Venha pegar sua espada. Venha pegar sua espada, venha. Não, pô, brincando. Vem cá. Toma, fugou um. Fugou um kill. Poxa, eu segurei, pô. Buster Bros, é esse aí. Buster Bros mesmo. Porra, viu? Meu Deus, cara. Realmente. É isso mesmo, Buster Bros. Não sei se é Bros, mas é Buster alguma coisa. Tá na Buster. Vai contar um jogo da live passada. Não vou não, Lobão, vou não. É porque assim, sábado, quando é live escolha de sub, é um dia só e pronto, tá ligado? E o cara escolheu, aí meio que vai até conhecer, tá ligado? Não necessariamente até zerar, senão ia ficar com mais compromisso que eu tenho. Caso o sub escolha, pode ser também. Eita, pô, agora vai ser foda. Deixa eu dar uma. Se consigo. Meu Deus, cara, não dá tempo. Aqui eu vou perder muita vida. É, já foi uma. Meu Deus, como é que eu mato a Lisa, hein? Eu tenho que ganhar uma vida, não sei como. Não sei como é que eu passo aqui, não. Vamos.
agora foi. Porra. É tenso demais, pô. Matei a Nora. Morre. Vai ver agora. Fica vagabunda. É, não, mas eu achei morrendo. Legal. Eu fiquei, na verdade, até na expectativa pro 2, né? Porque eu achei legal o 1. Eu pensei, porra, o 2 deve ser foda. A galera só fala do 2. Mas aquele lance, eu prefiro o Chitopia de 1, né? A galera só fala do 2, mas não tem o Adam. Só fico triste. Super Pang? Sim. É porque dependendo do negócio que é Japão, os caralho, né? Tu veio de onde, amigo? Você viu? O cara colou em mim, pô. Dropa do nada. Cadonova. Exatamente. Where the fuck is Adam? Aqui eu lembro do Chito Fez de 4, então deixa assim. Eu, pra falar a verdade, zerei há um tempo Chito Fez 2 com o Axel. Era uma época que eu tava pensando em trazer jogo zerado, há um tempo. Aí eu não tinha onde treinar, eu baixei a versão do celular. Botei no normal e fui com o Exxon. Só que vá tapa. Zerei. Chato pra caralho assim, né? Mas zerei. Sim. Tem corrida pra esse bicho? Eu só achei estranho o 4, porque tipo, a galera tirou a corrida da galera, botou em alguns. Tipo, ok, tá com o Adam, mas... O Adam tem, beleza. Vou reclamar, mas... Como tipo, é como no Mega Man 9 e 10. O Mega Man 2 é o melhor que tem. Vamos tirar o slide e a carregada Buster. Porque era bom por causa porque não tinha isso. Não é isso, cara. Os caras não sabem. Nostalgia tanto. Nossa, eu li Perfect Exile, cara. Juro a você. Eu escolhi o jogo 12 meses, Sacred Stones. Poxa. Deixa eu ver se eu entendi. O Primus começou a jogar Path of Radiance e o jogo do sub dele é o Sacred Stones. Eu li Path of Exile também. Aí que bizarro. Eu não entendi essa. Por que, Primus? Tô dizendo que você tem que escolher o Path of Radiance, mas... Como se chegasse o Thiago Lombaldo, pô. Cara... Tô fissurado aqui no Resident Evil 3. O próximo jogo vai ser Resident Evil 1. Poxa! Como assim? Mas você pode escolher. Eita lambança! Caiu na merda, amigão! Não tem preconceito não. Pode escolher. Se eu tiver o save, pode continuar ou então começar de novo. Ups. É que nenhum cara vai escolher. Tá só falta combinar. O cara vai escolher o... God Hand. Já foi de outro cara, mas beleza, meu Deus. Como é que bate sem tomar no cu, hein? Parecendo aquele touro lá da Alex Kidd. Puxa, morri, né? Óbvio. Ah, tá. Entendi. Agora entendi. Você não quer spoiler. Beleza. Essa questão não é do caralho. Deixa eu escolher até o caminho. Creio, caramba, dele. Escolha até o caminho, meu irmão, que você quer ir. O da Eric ou o Efranho? Efranho. Pô, esse bicho chato. Vou no punk, ok? Aí que tá, Sérgio. Eu não consegui terminar de baixar. Deixei baixando desde o começo da tarde, pô. Baixou 300 mega. De 3 GB. Tentei vários servidores, não sei se o servidor... Puta que pariu, vai tomar teu cu, meu irmão. Merda. Toma. Agora você vai encaixar a cabecinha.
Ah, no remake ele tem, interessante. Aqui é coxinha. Coxinha não, frango. Ui, que delícia. Matar o ninja antes. Não vai dar merda. Meu Deus, cara, o bloco é chato pra caceta. Confesso que eu fiquei só no Vatapá aqui. O Vatapá, o cara fica invencível, dá um monte de hit, é cheio de... Cadê o bicho? Morreu? Ô, babaca. Meu irmão, esse bicho mete o role. Vai não. Porra, Zanza. Você vai tomar gostoso. Quero ver como é que eu agarro sem ele agarrar. Que gargal do caralho. Toma. Nossa. Meia barra essa porra. Vai, Free, só pra ir pro tecido. Não, pode ser o que você quiser, primo. Eu, naturalmente, do meu coração, eu nem sei que a Erika existe. É tipo, ela é um NPC. Quando pode tirar ela, eu tiro. Mano. Coffee, whiff, milk, fletas, milk. Vai não, cara. Olha o live como é que já tá. Meu Deus, cara. Para com isso, brother. O teu amigo. Olha aí na cabeçada, vem aqui. Ai, o outro, Galzia. Ai, não. A música é boa. Para com essa puta. Já que eu nem sei, primo, porque eu não manjo do 2 nem do 3, tá ligado? Só jogo um. Confesso que eu tô gostando do Max. Vai, gente. Vou pegar um pedaço de pau. Pera aí. Toma na cara. Gaga, você ouviu? Ei, tem hora de novo. Hein? Exclamação animal burrão. Capaz de ser cura. Ah, é fudeu agora. Animal burrão. Oh, animal burrão. Não quebra o cast não, pô. Eu aposto a você que se fosse o X quebrava. Para com isso, foda. A pular, é? Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, né? Não sei esse, mas é por trás, né? Porque no hard é foda, o cara pega por trás. A voz de policial parece do Marcelo Campos, caralho. Ah, o do animal burrão, né? Aí, ó, Marcelo Campos que você fala é o Mu.
Vamos sim, Breninho. Vamos sim, Breninho. Não, hein? Olha, olha que o cacete. What a gaggle of Korai. Açãozinha, né, porra? Vem cá, vem pro pai. Meu Deus. Agora corre, né? Agora bichão mesmo, hein, doido? Foi uma. Quase. Nossa, que vida bem dada, né? Filha da. Eita, perdi fazer o golpe. Não creio, cara. Vai ser uma pica de um frango, quer ver? O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira, é mentira, você é bem macho. Para da putaria, meu brother. Fábio Bis. Fábio underscore Bis virou patrão dessa bagaça. Valeu pelo sub, amizade. Fábio, eu tenho quase certeza que eu lembrei de tu esses dias, viu? Não sei se foi tu que sugeriu o jogo. Eu fiz pra semana que vem. Eita merda. Que é o. Aquele. Dois segundos só, tô fodido. É aquele Pirates of Dark Water. Acho que foi o seu nome que eu falei. Né? Olha pela subada. Vai. Meu Deus, cara. Arrombado esse cara. Ele se cura sozinho, né? Meu Deus, também, viu? Ali, eu. Acabou meu poder. Me fode, né? Aí tu me fode, né? Acho que o João Gordo ele tá atrás de movimento. Comisade! Carlão herege. Hétero herege, valeu pelo raio de amizade. Olha a cara do Vampeta. É, isso aí, né? O Vampeta não existe hétero. O Vampeta é foda. Toma. Cara de bandido com medo. Carlão on fire, porra. Toma. Apanhando pra caralho aqui. Agora é um momentozinho glória, porque. Normalmente é assim, ó. Meu Deus, o jogo todo. Acaba não, pô. Ué, vai quanto cara, meu irmão. Quanta gente. Quanta alegria. Um outro fã que tá vendo essas porra. Para com isso, ué. Nossa, é muita gente, cara. Ué, os cabas vêm quente, pô. E assim vai. Não, merda. Vai não. Toma. Não! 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 Agora não, que eu percebi, eu não sabia se tava subindo ou descendo. Bem que desceu pra cacete, viu? Eita! Quem é aqui? É o Vega?
Ih, o Maromba. Esse daí é o André. Andoré. Olha aí o carrinho. Ele tem muito life. Delícia. Vai ser difícil matar ele. Vem aí, rapaz. Perdi de graça agora. Quem é esse Pokémon? Quem é? É o Brasil, o jogo da galera. Porra. Meu Deus, cara, como ia me curar? Não. Eu? Pega aí. Bicho é chato demais, pô. É porque no 1 é só o cara bater, né? Mas... pela cabeça, vindo pela cabeça, tu deu um golpe, eu então? Pela cabeça, gripado. Só tentar macetar aqui pra não perder esse continue. Pelo menos isso, né? Não, amigo. Zero é jegue. Quem é esse Pokémon? É a Fátima Bernardes, vestida de Kill Bill. Não fiz 4 volantes, não. São quantas fases essa porra? É uma vida, eu ganhei 2 vidas. Que é a vida, né? Vamos lá, naviozão. Toma. Pra cá. Para de trocar arma, seu babaca. Toma. Godug. E aí, Charles, beleza? Eita, fiz o ataque errado. Eu vim ver o macaco. Tô tentando pegar ele por trás. Essa tapa foi foda. Desnecessário. Ah, foi simbólico igual essa. Vai se fuder, cara. Eu não consigo, não. Pô. Não consigo nem a pau. Vou andando pra juntar gente. Feitar de mim não é mais miserinha. Vou juntar a galera. Já não disse. Tem pesada. Tem que ter gente. Porra, desses ataques o cara não fica invencível. Olha! Meu Deus, cara! Ué? Porra, foda jogar com Max aí mesmo! Foi um, para com isso! Toma! É só assim, pô! Já tá quase outro continente já tá indo! Chegar na quinta fase vai ser um milagre muito grande. O que passa aqui? Vai morrer. Tem inimigo ainda, bicho. Água na Carol, água! 100 mil da vida? Sejam bem-vindos. Bora pra uma luta de Onigashi. Porra, bicho, devia ter uma cura ali. Ó, o bicho não deixa. Ó quem é. Esse tomou, viu? Essa daí não queria falar não, mas ele tomou ali. Tomou ali bem. Cadê minha cura? Não tem, né? Vai não. Fred Mercury vai morrer antes do Natal. E é assim, meu irmão. Tem algum jogo que você já jogou que você não gostava? Como assim? Como assim, Wesley?
Eu não gostava antes e hoje eu gosto, é isso? Isso porque eu não gostava nem pra caralho. Vira a noite aí que a gente vai tentar botar tudo. Eita porra. Buceta de negócio que não tem cura. Vai tomar. Momento pra testar. Capitão Cloud, não, não conheço não. Ah não, acho que eu sei, um tipo um gato, né, plataforma. Eita, puta que pariu, me fodi. Não, agora eu não sei o que fazer. Eu lembro que eu apanhei pra aquele cara, não foi? Agora dois? Fodeu. Outro não continua, eu vou perder aí. Vai com ele mesmo. Fodeu todo meu jazz. Foi com meu jazz. Olha, delícia. Toma. Tanto, né? Essa é delícia. Não sei o que aconteceu. Mas foi bom. Será? Não, não é assim que funciona, não. Boa, foi. Cara danado. Ah, que alguém pediu pra eu jogar no jogo. Ah, pra caralho, isso acontece direto. Não, às vezes eu tinha expectativa boa do jogo. Aí quando fui ver, não gostei, achei uma merda. Foi tipo aquele Shinobi do PlayStation 2. A ideia parecia legal, o começo tava legal, mas depois foi ficando uma bosta. Sai. Ai, tá aqui, palha. Chega esse ninja. Fode all my jazz. Isso é por culpa do cara, né? Ninja Gaiden Sigma, assim. Não, mas aquela ali eu comprei. Eu virei e foi pior. Eu achei que fosse bom e comprei. Foda-se, aí eu devolvi. Vou Shinobi também, pô. Vou Shinobi também. Shinobi também. O começo tava legal, mas depois... Meu Deus. É o Shinobizinho mesmo, aquele que é roupa toda preta. E lá ele fica descendo sozinho, não sei porquê. Maldição do capeta, aquela porra. Você bate e cura, porra é essa? Nunca vi. Bate não, né? Você mata e absorve, sei lá. Aquela par da aranha foi uma bunda, viu? Chefe aranha lá. Fazer um monte de plantinha, acertar um monte de coisa pra depois causar um dano. Cyber Shadow foi uma porcaria também. Só que Cyber Shadow foi uma porcaria maior ainda, porque tipo, não sei porquê eu... É a música de chefe. Eu achei que seria o The Message 2. Eu tava na cabeça. Quando fui ver, não chegou nem perto. Não que tem mais seja pique, porque o jogo é ruim mesmo. Só um ninjazinho medíocre. Vou pegar essa cura aqui que eu preciso. Pariu, meu irmão. Caralho, o maluco. Parece que saiu do Punch-Out. Não porque é boxeador, mas é o visual dele. Decepção de ninja, assim. Porque é foda. É porque eu gosto muito de coisa temática ninja, né? E um monte de ninja me fudeu já. Porra. Não acabou meu poder. Pelo menos isso.
aquele pseudo Chrono Trigger que os criadores de The Messenger estavam fazendo saiu. Alguém me mandou uma vez. Alguém me mandou uma vez uma notícia e tal, mas eu não lembro se saiu não. Eu vou passar de sério que eu não tava me interessado não. Pode ser legal e tal, mas RPG assim pro cara abraçar é foda. Praia peste. Cara, tô pensando depois disso jogar o quê? Esse já não tá jogo zerado. Não tô chegando nem a metade, já tô morrendo. Meu Deus, cara. Pô, os caras só me fodem. Ué? Fight, final fight. Um pouquinho, pelo menos. Não, mas eu queria um que eu não joguei ainda. Esse jogo zerado. Nem falei, mas valeu pelo follow aí de Isaac Gamer Andy Dragneel, que provavelmente é o irmão do Naito e Super Vini. Caceta porra. Então continue, pois já foi. Acabou. Acabou. Ah, teste do capeta, filho da puta. Me fudeu. Outra decepção com o ninja. Ó o ninja aí me fudendo. Ó o ninja me fudendo. Não é decap ataque. É jogo de porradaria. Decap ataque é... Pra meter a cabeça nos inimigos. Ai, ai, ai. Me fudi. Tá. É foda. Aí quando o cara joga com o Excel, se liga. Deve estar no coisado, né? Tá no hard, tipo. Ou o Exo. Faz isso. Agora sim. Deixa eu fazer. Olha isso. Sem graça pra caralho. Ó, o cara deu uma rasteira, você viu, né? Eu cancelei a rasteira. A rasteira do Max não cancela porra nenhuma. Toma no cu. Você vê, você mata até sem querer. Pô. Olha o vatapá como foi. Jogar dele pra trás é massa demais. Ó, fácil, fácil. Tá ligado? Dong. Tá vendo aquelas estrelas? Aquela é a constelação de Lambiki. Lambiki? Eu acho que eu lembro. Lambiki, meu saco! Olha. Provavelmente são jogos pouco conhecidos do Clayton. Tem muito beat'em up de bosta, tá ligado? Joguei uma vez uns três que eu tinha em mente e que puta que pariu, me arrependi tanto. Vou deixar o Batmon mesmo, botar o Batmon. O Batmon é bom. E eu acho assim também, eu vou botar o do Superman. Tem o Superman que é bom de porrada. Bom não, né? Mas eu acho que se eu zerar, eu consigo brincar. Eu acho que não tem dificuldade. Assim, nível de dificuldade. Tem Sonic. Tem Sonic Blast, eu acho. É, parece ser bonzinho. Tem jogos legais. Eu pego esse do Batman. Esse do Batman é do caralho. É o Batman Returns. Esse é foda. Eu não vou, mas não vou botar dificuldade mania, não. Foda-se a Konami. Dificuldade mania é o caralho. Ah não, mania do outro. Hotel? Não vou botar Hadesh não. Esse é foda. Não, Samir, você tá louco. Você tá crazy, velho. Pera aí, deixa eu mudar o input aqui.
É mania, tem mania mesmo, filho da puta. Bota o hard só, vai. Mania, mania minha rola. Mania. O legado dá uma tapa. Bota o cara no rabo. Tá hard só. Homem de aço que é de papel. Bicho apanha, viu? Não, Forever não. Forever ali, né? Ali não é briga de rua, não. Ali é tronchice de rua. Que é jogo decente. Jogo bom. Nossa, que velocidade em comparação ao outro. Acho que eu tô voando com o Batman. Sem brincadeira, pô. Rápido pra caralho. Não tô conseguindo me controlar. Você tá maluco? Vem cá. Toma. Batman. Tá bom demais. Você não sabe que é amigo. Nem eu com o Chacão. Cuidado! Tá jogado no chão. Todo mundo tem uma porra da tacada no chão, né? Só não jogo aquele do Dark Pirates porque eu já gravei e tô cansado. Vou comer a tia do Batman! Fala, vai, Balzora. Beleza? Bazuqueiro é foda. O som do jogo tá legal agora. Tô achando que tá mais baixo agora pra lançar o outro. Não que tem que ficar alto pra caralho pra não dar pra ouvir nada, né? Mas que pelo menos. Eu lembro que tem outro item, né? Ele defende, também tem isso. Toma. Morrendo. Dog, dog. Tá bom, tá show. E aí, vai? Tá esterosado, animal velho. Tá esterosado. Sempre fico na esperança que tem item aqui. Esse jogo da Sailor Moon é você. Esse jogo da Sailor Moon que é neve e tal. Natal, os caralho. Simbora. Pau. Essa Rounders aqui que é meio bosta. Como é que faz o ganchinho, hein? Select. Acho que gacha life. É, gacha life. Que eu quero no jogo de Birima, ponto. Um jegue também, fica querendo fazer combos. Só matar, pô. Aí bate. A vontade de rir é grande, mas a de curucucu é mais. Mas a de curucucation, it's my spare. My. It's my. Teste de Turing? Que porra é essa? Só não tem nada não. Tô pegando o coração de quem, rapaz? Ih, olha ele, palhaço. Olha lá, porra. Agora não tem nenhum mirei map. Ah, tá trocando ninja. Se revirando. É foda. Eu tô sendo falta do carro me atropelar. A morte de todo Superman. Eu tava falando desse jogo há pouco tempo, Vinícius. Tava pensando em jogar ele também depois. Ah, aqui é. Shoot'em up. Eita porra, filho, não tô vendo nada. Ficar também. Fode, viu? Um fode, parceiro. Thank you.
Vamos lá, trembala parceiro. Vai, Tiedman. Vence o mal, carai. Como é que só pro gancho mesmo? Porra aí, babaca. Acho que restaura o teste depois, né? Ou não? É pelo eletrotímetro. Cara, eu nunca zerei, né? Esse do Superman. É porque assim, tem beat'em up que é legal. Só que tem beat'em up como esse do Superman e esse do pirata que eu joguei, que segunda vez vocês vão ver. É muito mob atrás do outro. Tem hora que você cansa, você fica, por favor, pare, por favor. Marcos Carnage é briga de rua. Marcos Carnage não é briga de rua. Marcos Carnage é uma obra de arte. É a porra do melhor jogo da vida, pô. Ela é foda pra caralho. Ai, vamos lá. Sou pato, porra. Toma. Caralho, já pegou o test tube. O test tube é pra ver se o YouTube é queima. Toma. É, não, é pra ver se a teia do Batman tá grávida. Toma. Toda vez se bestia. Vou fazer um dog e dog. Maluco, bomba. Caiu, né, animal? Meu Deus, velho. Meu Deus, cara. Esse jogo eu lembro que é fora de tempo. Né? É teoria que cansa. Por exemplo, esse do Batman, ele não é longo. Só que os cenários mudam muito, tá ligado? Por mais que tenha muito mob, o cenário também muda muito. Então você não cansa muito. Mas o do pirata, puta que pariu. E fora que, tipo, tem muitos jogos, assim como esse do Batman também. Mas tem vários que o inimigo não varia muito. Você passa, tipo, desde o começo do jogo você enfrenta os mesmos inimigos pra sempre. Fica porra, cara. Já entende a lógica e tal. O Streets of Rage, ele não mesmo sendo meio lento a uma andada, não sente cansar, porque você enfrenta alguns mobs, já entra num bar, depois enfrenta alguns mobs, sai do bar, vai pro outro canto. Você vê cenário diferente, você tá vendo progresso, tá ligado? Apesar que isso aqui é rua pra caralho, neve, esse Batman. Outro. Pirata que estica, sim. O que você acha do 7-1? Pô, chorei tanto, cara. Fiquei tão triste. Nossa, se o Neymar estivesse aqui, eu poderia salvar nossa jogatina. Porra, essa aí tem um. Toma. Vai de futebol, né? Eu achei que foi Tommy, porque eu sou G-Bid, eu sou alemão. Chupa a sociedade. Meu irmão viu, né? Viu uma hora que eu fiquei com vontade de pegar. Eita porra. Se o cara tiver bomba, você encostar nele, o cara, a bomba explode. Era... É porque eu tava reassistindo uma live minha que eu fiz do Game Seder. Toma. E na live, no final eu zerei, você já sabe o que eu vou falar, né? Eu ia falar como fosse chupa, eu falei tome nele. Só pra... Mas foi um shhh tão alto que eu fiquei, caralho. Toma. Sou o Batman. Batman. Não. O que eu prefiro, eu não sei. Eu não lembro não de jogar. Eu acho que devo ter jogado na vida esse Country's Idols, caralho. Mas eu não conheço. Eu joguei esse Dark Pirates dos caralho aí. Isso vai ter. FIFA 21, porra, parece bom. Tenho vontade de jogar. Eu adoro futebol. Eu sou o Casemiro, porra. Toma. Eita. Isso é,
Isso aí, eu só não digo que é herdado do retorno do Superman o caralho, porque se me quer jogar eu antes, não sei. Mas é muito legal, eu quero jogar pra cima. Mas é isso, né, galera? Tinha bem esquecido a montanha. E alemão. Ai, que surra, tá? Ficou delícia. Fica alemão. Que era uma carta de médico, que era a montanha. Vamos lá. Tem cura? Nunca tem cura. Lógico que foi do cu. Podia ser mais da hora. Não, essa montanha foi do cu, não. Se eu tirar uma montanha do cu, me leve, me interne, porque... Cara, eu vi uma notícia que o cara enfiou uma bala pra destruir tanque, uma bala anti-tanque no cu. O cara enfiou. Ah não, o cara não enfiou não, desculpa. O cara tava limpando a casa, por acaso o cara tava pelado, e ele botou a bala no canto ali, aí ele escorregou e sentou. Deu certo? Conseguiu tirar, chamou a polícia. Bizarro. Caiu em cima da folha. Não, o mais engraçado é tipo, não, aí caiu em cima, mas eu. Pronto, que foi o cara tava ali pantalado. Pode ser. Né? Sua mãe. Se o cara tivesse com roupa, não tinha entrado com essa facilidade, não. Ih, caralho. Isso aí tá pulando na espada e não sabe. É mentira, eu sou bem macho. É pro cara não passar vergonha com a tormentice. Nada contra o cara enfiar as coisas no rabo, mas o jeito que foi. O cara limpa. Sei lá o que é isso. Vai pra cima, pô. O cara é foda, patroa. Enfiou no rabo dos dois sem vaselina. É mentira. É mentira, eu sou bem macho. Tá pulando na bala. Sobe, porra! Mas vai de ponto poder ser só cura, né? Os cara aqui não foi o mesmo preço pra jogar ninja não, porque puta que pariu, já tá jogando ninja, o cara bota no canto certo em umas pizzas. Toma. Música clássica. Caralho, ele sai daí, engole a espada e não sabe. Pulidor de Gagalzude. Meu Deus, cara, tô até bizarro aqui. É da cidade do cara que enfiou uma parabólica no. Caralho, Ramon, que cidade é essa, cara? Parabólica no rabo? Como assim, cara? Aberta? Não, pode ser. Parabólica no rabo? Como é que procede, cara? Caralho, eu tô na criança ali, tá vendo? Ah, pegou em mim, né? Dessa aqui, pô. Bicho explode lindo. A lanterna entrou sem querer. Numa... Ah, tá, faz sentido. Vocês sabem o que foi? Foi o técnico da net, da TV a cabo, tá ligado? Que o cara recebeu uma ligação. O cara vai enfiar essa parabólica no cu. Aí ele ficou puto. Aí pegou a parabólica e enfiou no tom da assinatura. Nossa, nossa. Aí sim. É o sua mãe. Sua mãe. Porra, tá ligado, né? Meu Deus, eu nem levantei. Porra. Nossa. Quem é o amigo aqui? Foda, o cara ter o bazuca que pega nele, meu. Bom demais lembrar disso não. Meu
chefe. Ele é deveras filho da puta. Que é deveras? Esse é só modinha que a gente gosta de falar. Vamos lá, vai. O posto do pinguim prefeito, sim. Mas não é o plot do... coisa? Do Batman Return? No caso não é ideia exatamente do pinguim, né? É do cara lá que... tenta matar a mulher gato. Fazer uma jogada de marketing. Falar baixo agora, amizades. Eu já tô falando baixo, porque eu tô meio com sono. Não por isso, mas já dá um gagalzinho agora. Beleza, vamos dar pau. Não lembrava, né? Mas é. Eu não lembro. Ah, mas tem uma coisa que eu não lembro. Eu não lembro se o... morreu? Eu não lembro se o cara que tá lá... se ele é... parece que ele é pai do pinguim, uma coisa assim. O ele adota uma merda assim. Pai biológico, eu não lembro agora. Ih, não mudei o título da live. Os caras não lembram, pô. Pronto. Mudei agora. Aquele filme de Shazam é um cocô. Poxa, eu gostei, porra. Como assim? Achei massa. E melhor que o Batman vs Superman, que Liga da Justiça, os caras. Não Liga da Justiça de Jack Snyder, porque o Jack Snyder não erra. Ele só faz filme bom. Tanto que o Batman vs Superman é do caralho. Melhor filme. Concorreu ao Oscar. Taparia com o Donald Trigger. Trivago. Meu irmão, o cara já sai com dando uma acusada. Bizarro, mas... agora você foda, hein? Quase que eu faleço. Vai lá, Wesley. Boa noite, alguém ali. Porra, Zinhos. Rocket Launcher! Deixa eu ver a mulher. Sim. Porra, morri de graça aqui. O cara se matou pra me pegar. Foi, chamei a mulher gato Batiguel. E eu tava matando o Batiguel, né? Na história. O que é o melhor tia do Batman? É aqui mesmo que a gente comete do Batman. Tá aqui essa. Meu Deus, cara. O que eu faço aqui, cara? Acho que tem a final. Tem. Não sei pra acabar essa porra. Sei que por cima deve ter mais. Deve ter vidas, caralho. Se só passar, tá bom já. Lembro que o jogo é mais ou menos generoso com vida, pelo menos. Continue, quer dizer. Army of Dead. É terrível. É ruim, é? Esse daí é. Qual é aquele que o. Que os caras disseram que a Capcom plagiou, hein? É isso não? Ou esse Arm of Dead é o do... o do Drax? Porra, peguei totalmente sem querer. A arma do Drax, beleza. Eu tentei ver um pouquinho, mas não aguentei não. Tava chato pra caralho. E teve uma parte no começo que... oh, meu Deus. Oxe, já. Caceta. Meta. Porra, eu não sei como é que mata essa puta. Não, é isso que eu falo do começo, que o
mulher faz um gagal no cara. Aí depois não percebe e um carro do outro lado explode, eu não lembro, não sei quem morre. Então... Não, eu acho que o tem um casal que o moleque tá fazendo um gagal e do outro lado tem uns caras conversando bosta no negócio. Isso aqui bate e é o cacete. Ah. Não entendi aqui. Acho que vai ser muito que me ouve essa live.